É o Serviço Sismológico Nacional reportou esta tarde um sismo de magnitude 4,0, com epicentro ao sureste de Puerto Escondido, Oaxaca. De acordo com sua página web, é o movimento se sentiu às 16 horas e 2 minutos horas Y. Seu epicentro foi registrado a 30 km ao sureste de Puerto Escondido, Oaxaca, a 2 km de profundidade. Através de sua conta de Twitter, @sismologicon, indicou que é o movimento de terra se localizou ao sureste de Puerto Escondido. Sismo magnitude 4,0 loque 30 km a sureste de Puerto Escondido, OAX 18 de julho de 316 horas 2 minutos e 4 segundos late 15,73 long menos 96,82 PF 2 km. Sismo magnitude 4,0 loque 30 km a sureste de Puerto Escondido, OAX 18 de julho de 316 horas 2 minutos e 4 segundos late 15,73 long menos 96,82 PF 2 km pic.twitter.com/razeroqvkn77 Sismológico Nacional, @sismologico, July 3, 2018. Este céu. Segundo sismo que se presenta em Loquiva del Dia em esta zona del estado de Oaxaca, pois unas horas antes se registrou um movimento telúrico de maior magnitude. Sismo magnitude 4,2 loque 36 km a sureste de Puerto Escondido, OAX 18 de julho de 312 horas 49 minutos e 3 segundos late 15,66 long menos 96,80 PF 16 km. Sismo magnitude 4,2 loque 36 km a sureste de Puerto Escondido, OAX 18 de julho de 312 horas 49 minutos e 3 segundos late 15,66 long menos 96,80 PF 16 km pic.twitter.com/xslw7 FUVA, Sismológico Nacional, @sismologicon, July 3, 2018. Hasta é o momento no rendado a conhecer se reporte de danos materiais em la zona donde foi o epicentro. Sin embargo, las autoridades exortaram a la población a mantener-se ao pendiente de la información oficial. Aula do movimento telúrico, distintas zonas del estado de Oaxaca se reinvisto afectadas por fuertes lluvias y granizo. In Martin Itunio seu reporte granizada, se implementa operativo para verificar existencia de DAN tildos. En Santa Catarina Juquila se mantien en luvias fuertes, se presenta colapso de barda, solo DAN tildos materiales. Mantenemos operativo em la zona @alejandromura @eliodoro_dipic.twitter.com/picobenspezit Proteção Civil Loex @sepico_gobox July 3, 2018 com informação de Unirádio Info 7Y Twitter. Anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments. Smoke sheet.